Oi, pessoal, turminhas. Olha, eu estou aqui hoje para a gente fazer aí o nosso livro de produção textual, tá? Então, eu produzi aqui o meu livro para que vocês compreendam, ouçam bem, vejam, percebam o início, o meio e o fim da história, porque vocês vão colocar isso na página 15 do livro de produção textual de vocês, ok? É essa historinha aqui. O livro já tá aqui, não coloquei o título porque eu tenho certeza que, ó, só de ver a imagem, vocês já vão saber de que historinha eu tô falando, tá? É isso, os três porquinhos. Vocês viram lá no nosso capítulo 10, foi todo completo falando sobre o lobo mau, né? Inclusive, a gente viu aí a versão do lobo sobre essa história aqui. Então eu trouxe a versão original, né, que a gente viu em todos os livros de fábulas, para a gente depois discutir as duas versões. Vamos lá? Os três porquinhos. Era uma vez, lá no meio de uma floresta, existia um casal de porcos. Esse casal, ele tinha três filhos, tá? Depois de adultos, eles resolveram sair de casa e, claro, eles tinham que construir a sua casa. Eles escolheram um bosque lá no meio da floresta, bem bonito. Um lugar perfeito. Mas adivinha? Nesse bosque existia um lobo que todo mundo falava que era muito malvado. Então, o porquinho mais novo, ele não gostava muito de trabalhar, sabe? Ele era aquele preguiçoso, que gostava muito de brincar. Para ele tudo tinha que ser rápido. Então, ele resolveu fazer a casa dele, né? E adivinha o que ele escolheu? Ele escolheu fazer a casa de palha, porque ia aquecer ele ali nas noites de frio e já estava ótimo. Rapidinho ele terminou de fazer a casinha de palha dele. E olha o que ele falou aqui, ó. Para que trabalhar? Ele ia perder tempo construindo uma casa maravilhosa? Ele não queria, não. Ele queria brincar por aí, tá? O segundo porquinho... Olha, o segundo porquinho, ele era carpinteiro. Ele tinha uma profissão e ele gostava muito disso. Mas aí, ele construiu a casa dele, feita de madeira, tá? Deu um pouco de trabalho. Ele construiu ela bem bonita, do jeitinho que ele achou que era seguro para ele. Mas adivinha quem estava ali de olho no bosque? Nos dois irmãos. Isso mesmo, ó. O lobo. E aí ele falou, acho que vou me dar bem hoje. Ele já estava de olho nos dois porquinhos, gente. Depois disso, a gente tem aí, ó, o terceiro porquinho. Ele era o mais velho, tá? E ele era todo responsável, ele se preocupava muito com as coisas e ele gostava de tudo muito bem feito. Ele construiu a casa dele de tijolos. Demorou muito tempo para construir. Ele cansou muito, mas ficou muito perfeita a casinha dele, né, gente? E aí, com o passar do tempo, os dois irmãozinhos, os dois porquinhos, eles começaram, já estavam com a casinha deles pronta. E começaram lá a brincar, a se divertir. Olha na imagem, ó, os dois brincando lá no bosque, enquanto o irmão mais velho, que estava construindo a casa de tijolos, estava lá trabalhando, ó, suando, mas fazendo a casa dele perfeita e bem segura. E aí o irmão mais velho falou assim, tomara que eles aprendam alguma coisa, né? Vendo os irmãos lá brincando. Acho que ele estava adivinhando o que ia acontecer, sabia? Olha... De repente, quando o lobo viu uma oportunidade, o que é que ele fez? Ele foi atrás do primeiro porquinho. Ele bateu na porta e aí disse, abre a porta, porquinho. O porquinho abriu? Claro que não, né, gente? E o que aconteceu? Ele soprou, soprou e não é que a casa de palha caiu? Claro, né, gente? O mesmo ele fez com o segundo porquinho.
Ele não conseguiu pegar o primeiro porquinho. E o porquinho correu para a casa do irmão, da casa de madeira. Chegou lá, o lobo bateu, bateu. Eles não iam abrir, claro. O que aconteceu? Ele soprou, soprou. E acabou derrubando também a casa de madeira. Ela não estava muito bem feita não, né? Os dois irmãos saíram correndo, desesperados. Para onde? Para o lugar mais seguro que tinha ali, que era a casa do irmão mais velho. Aquele que demorou um tempão para construir a casa de tijolos, bem segura. O lobo, claro, correu atrás deles. E aí o que aconteceu? O lobo bateu, bateu, soprou, soprou e não conseguia derrubar a casinha, nem pegar os porquinhos. Olha para a imagem. Eles estão rindo muito do seu lobo, né? O lobo ficou tão chateado, ficou com tanta raiva, que pensou em uma solução de conseguir entrar na casa de tijolos. A ideia dele foi subir lá no telhado e entrar pela chaminé. Gente, sabe o que aconteceu? O porquinho mais velho já estava lá descansando, já estava fazendo um jantar. E tinha um caldeirão bem quente lá embaixo da chaminé. Quando o lobo desceu, caiu dentro do caldeirão, bem quente, e saiu, ó, correndo. Por quê? Porque tinha caído dentro do caldeirão quente, né? E esse foi o fim da história, tá? Se você não gostou, é essa a proposta. Vamos ver aí outro final para essa história? Percebe? Lembra aí da historinha que você deve ter lido ou que alguma outra professora deve ter lido para você, a mamãe, enfim. Você vai contar a história dos três porquinhos do seu jeito e aí vai ler pra gente no nosso encontro lá no Meet, tá? Tanto comigo quanto com a professora Jennifer. Um abraço, pessoal. Até a próxima.